Gabriel. Oi, meu nome é Cauã. Bom, a gente vai ler a questão 2 do nível 1, 6 e 7 anos da UBMEP. A estrelinha colorida girou muitas vezes. Qual é a posição da estrelinha logo após o 12º giro? Então vamos imaginar que a estrela está aqui em pé. E ela tem que girar 12 vezes para a direita. E a gente tem que saber onde é que ela vai parar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então a bolinha parou na perninha de baixo do lado direito. Sendo assim, a resposta correta é a letra C. A gente pode também fazer essa questão de um jeito um pouquinho diferente. A gente pode descobrir o lugar que a bolinha vai parar apenas contando os movimentos da bolinha em cada ponta da estrela. Exemplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então ela para no mesmo lugar do que se eu tivesse girado a estrela do jeito que eu fiz antes, dando assim a mesma resposta de antes, a letra C. Gabriel. Oi, meu nome é Cauã. Bom, vamos começar ali, né? A segunda questão do nível 1 da prova da UMIBEP. Oi, meu nome é Gabriel. Oi, meu nome é Cauã. Que delícia!